Aí, pessoal, estamos aí mais uma vez, tudo bem, hein? Estamos aqui mais uma vez com o nosso SL300 Convida. Hoje vai ter a participação especial aí do Tom Lima. Não sei se está com a gente já, vamos ver se já está com a gente já. Então, bora lá. Então, hoje estamos começando aqui, então, esse SL300 Convida número, se não me engano, número 23. Né, que é um projeto aí que para a gente fomentar aí, dar um fomento para a arte e a cultura independentes aí, aqui nesse Brasilzão de meu Deus aí, bora lá. Bora lá, uma boa tarde para vocês, aí Roberto, grande Roberto Montes, grande parceiro aí do Los Betos, Roberto. E a Tássia, né, que é a idealizadora do projeto, grande Tássia, oi Tássia, tudo bem? Então estamos aqui já, no aguardo, né, para um bate-papo aqui, falando um pouco sobre música, sobre outros assuntos aí importantes aí nos dias atuais, né, culinária, astrofísica nuclear, que mais? Astronomia, geologia, não, brincadeira, não. A gente vai falar basicamente sobre música, né? Música autoral, como é que tá o cenário, essas coisas todas aí, né? Então vamos lá. André Maurício, tudo bom? Boa tarde aí. Travou? Ah, é? Deixa eu ver aqui. A Tássia tá falando aqui que o Tom tem outros perfis? Ah, entendi. Então, Eve Luiz, ele pode entrar como Tom Lima, como Eve Luiz, é isso? Beleza, tamo no aguardo. Tamo no aguardo então, pessoal.
Vamos no aguardo aqui, deixa eu ver se ele já tá com a gente. Ah, já tá, ó. Eve Luiz. Ah, tá. Sorte que a Tássia deu um toque. Então vou adicionar aqui. Adicionando. Bora lá. Grande Tom. E aí? Tudo jóia, Tom? Parou? Tá me ouvindo, Tom? Agora tô. Beleza. Aê! Top demais. Agora deixa eu ver se, se a imagem sua aí dá uma... Pra mim tá um pouco pipocada a imagem. Deixa eu ver se ela já melhora. É, o meu sinal aqui tá meio ruim. Ah, tá, tá. Ah, não, agora tá legal, tá legal. Ela fica oscilando um pouco, mas dá para conversar. E aí, então, tudo bem? Tudo jóia? Beleza, tudo bem, tudo jóia. Tudo chique. Ô, Tom, deixa eu te falar. Eu tô falando aqui... É, de São Lourenço, Minas Gerais, e Circuito das Águas, sul de Minas. E você tá onde, rapaz? Agora eu tô em Pindamonhangaba. Eu tô na casa da minha mãe. Pinda? Vim passar uns dias aqui, né? É. Eu não sou daqui, mas eu tô aqui no momento. Eu sou de São Bernardo, ah, ABC. Tá. São Paulo, né? Ah, ô Tom, Pindamonhangaba é relativamente perto daqui até, viu? É quando eu pego a Dutra para vir para cá, né? Passa por Pinda. Acho que o último pedágio que pega é em Pinda, né? Para vir para cá. E você, ô Tom, e você é de onde, né? Você, qual que é a região que você é? Oi? Ah, tá, não, tá dando um delayzinho aí tá dando Isso, tá. Atraso, né, na nossa conversa aí. Não, eu perguntei se, de onde que você é mesmo, né? Você tá em Pinda agora, mas você... Eu sou de São Bernardo do Campo, ABC. São Bernardo, opa, chique, isso. ABC, né? Não esqueça com esse calor de tomar uma água, hein? Toma um pouquinho de água aqui, Tom. Olha o naipe. Opa. O naipe da água aqui, Tom. É, tá aqui, ó. Pessoal, atenção, audiência aí. Não esqueçam da água, hein? Normalmente é um café, mas tá muito quente para tomar café. É, tá quente. Aqui tá 33 graus agora. Então, aqui eu nem sei, rapaz. Aqui o que eu sei, Tom, é que o capeta desistiu de mandar as pessoas pro inferno, agora tá mandando pra cá. Tá indo pra aí, né? Aí tá mandando direto pra cá. Aqui tá mais ou menos igual. Aqui tá mais ou menos igual, tá parecido. Região seca, né, cara? Bem seco, né? Tá, bastante. Tá demorando um pouco para chegar o... Pessoal, é o seguinte, eu acho que tá demorando um pouco para chegar o som aí. Tá dando um delayzinho entre a minha fala e a do Tom, né? Mas vamos assim mesmo, né, Tom? Ô, Tom, deixa eu te perguntar. Então, você é de São Bernardo? Eu tenho visto que os bares já estão subindo na região. Como é que tá? Como é que você tem sentido lá? Tá voltando a música normal? Eu não tô tocando por enquanto, né?
Esses dias eu tava bem parado, né? Inclusive, eu tava tocando com um sanfoneiro, né? Tocar o forró pé de serra, eu fazia contrabaixo para ele, né? E como eu vim para cá, vai fazer 2 semanas, né, que eu tô aqui, eu ainda não vou. A gente já voltava, tava com as aulas online, né, que eu também dou aula, mas tocar eu ainda não voltei. Tocar. Eu fiz até uma live minha, né, só, mas foi só isso mesmo. Eu fiz uma live para divulgar minhas músicas, né, aí eu toquei só a música minha. Mas voltar nos Legal. bares eu ainda não fui. Não fui atrás para ver como é que tá, não, porque tinha parado tudo, né? Tinha dado uma cessada legal, então eu não sei ainda exatamente como tá. É, eu vi que São Paulo parece que eles alteraram lá as cores, né? O negócio das cores lá, né? Parece que tava não sei se é na amarela e foi para verde agora, já também liberou cinema, tal, né? Então, provavelmente e parece que também em São Paulo, não sei como é que está no ABC, em São Paulo também liberou para casas de espetáculo com até 600 pessoas, né? Parece que liberou também, né? Então, eu acho que aos Eu não, pouquinhos eu está não, não. voltando, né? O que que você está achando, Tom? Você acha que está na hora de voltar? Você acha que tem que ter um pouco mais de cautela? O que que você acha, na sua percepção? Cara, isso é muito complicado, né? Assim, ao mesmo tempo que eu acho que deveria voltar, porque assim, os artistas precisam trabalhar, né? Quem vive disso. Por esse lado, eu acho que deveria voltar, mas a gente tem o outro lado da questão da saúde, né? Da questão da prevenção, da gente se prevenir. Tem esses dois lados, né? Eu acho que tomando uma medida de cautela, né, um pouco mais elaborada, talvez acho que a gente poderia voltar aos poucos. Porque até mesmo, ó, que nem eu fui numa livraria esses dias comprar um livro e não podia entrar na livraria. Eu falei, poxa, mas estranho, que os shoppings eu posso entrar, a livraria não tinha ninguém, eu não podia comprar livro. Era um sebo, né? Porque eu gosto muito de ir em sebo comprar livro. E não podia entrar. Eu falei, poxa, e os bares estão, muitos bares, botecos estão abertos, restaurantes estão funcionando normal. Eu falei, poxa, uma livraria, eu acho que seria o lugar de menos risco, porque dificilmente as livrarias estão cheias, né? Ainda mais um sebo, não costuma ter aglomeração de pessoas, né? Por esse lado aí, eu acho que deveria voltar, mas talvez com uma medida de cautela um pouco mais elaborada, né? Um cuidado maior, talvez. Acho que seria mais interessante dessa maneira, pensando assim, né? Aqui na região voltou faz uns 15 dias, sabe? Voltou. Eu não tenho visto tanto como que tá na questão da aglomeração, né? Porque eu fiz um ou outro, acabei fazendo um ou outro som, tal. E um dos lugares que eu toco, ele é um lugar fechado, né? Só para hóspedes. Então eu não vi como é que o pessoal está se comportando. Mas eu vou te falar que, assim, para gente que trabalha com arte, com evento, foi um período bem difícil, né, cara? Bastante. Foi porque foi meio que uma rasteira, né? E a gente ficou meio que sem. Ficou no escuro, né? Porque não tinha o que fazer. A gente não sabia para que caminho. Eu acho que ainda tá assim, né? A gente ainda tá assim, sem saber para onde vai, né? Porque ao mesmo tempo que tá voltando aos poucos, mas a gente ainda não sabe se o que vai vir, né? Eu acho que vai levar um tempinho. Uma coisa eu tenho certeza, que tudo vai mudar, né? Como funcionava, eu acho que não vai funcionar mais. Eu acho que não Então, dá mais o para que a gente ser tem da mesma falado aqui maneira como é isso, sempre né, Tom? foi. Eu acho que não vai ter como. Algumas coisas vão ter que mudar, né? Ô, Tom, o que a gente tem falado aqui, no, no, no nossos, nossos, nossas prós aqui de terça-feira, é na questão do online, né, cara? Que a gente foi obrigado a migrar para o online, né? Tanto nas lives quanto nas aulas, né? Você é professor, né? Você é professor, né? Multiinstrumentista. E aí nas aulas, por exemplo, a gente teve que bolar um jeito de levar nossas aulas para online. Muita gente já estava fazendo isso. E também os shows, mas o show, pelo que eu percebo dos artistas
igual a gente assim que é independente, né? De música independente, é difícil você conseguir uma forma das pessoas pagarem, né, cara? Exatamente como eles estão fazendo, exatamente como é feito, né? Deve ter alguns macetes, algumas coisas aí. Assim, os artistas já de ponto, né, para eles fazer, mas os artistas independentes igual nós já ficam um pouco mais complicado. Ficou mais difícil. Tem os apoios, é isso. Beleza. Eu acho que nesse período agora a gente vai. É o que a gente tem falado, né, então, porque. A gente vai ter que se reinventar. E, tipo, você fez uma live nesse período? Só essa live com as músicas autorais, né? Isso, foi só. Aí antes de eu vir para cá, eu estava até preparando uma outra live que seria o Tom Convida, né? Que eu ia convidar alguns amigos, né? Que eu ia fazer um agradecimento a eles e tudo mais. E aí a gente ia mesclar, né? Eu ia tocar músicas minhas e os MCs que eu costumo tocar também. Só que acabou não dando certo, né? Eu tive que vir para Pindamonhangaba e acabou não rolando essa live. Era para ter sido dia 30, né? Era para ter sido. Era para ter acontecido dia 30, mas acabou não dando certo. Seria a segunda. Depois disso eu ia ver o que ia rolar, né? Para ver se fazia ou faria outra ou não, né? E não sei, eu acho que futuramente que essa vai ser uma nova forma da gente trabalhar, né? No online também. É Eu tenho engraçado que eu visto já estava isso, né? sacando isso há um E tempo. talvez antes do isolamento, Oi, não entendi. Cortou. você falou antes do isolamento, você já estava com essa ideia já das lives e tal? Já assim, bem antes, né? Eu conversava com uma amiga, a gente até fazia assim, tão. A gente não tinha um foco, né? Era mais. A gente fazia com convidados, né? A gente convidava um artista, entrevistava ele. Era mais ou menos aqui, assim, como a gente está fazendo. Isso há o quê? Há uns Legal. 3, quase 4 anos atrás. A gente já fazia. E eu já sacava que isso era uma nova ferramenta que a gente podia usar. Só que faltou a gente fazer isso com mais foco, com mais determinação, pensar de uma maneira melhor, né? Mais elaborada e tudo mais. Eu acho que isso vai ser uma maneira do futuro de se trabalhar. E tá aí, hoje está acontecendo, né? Está acontecendo. Você foi desbravador, então, né? Você foi pioneiro, então, né? A gente fez bastante assim. Faltou dar continuidade, né? Agora vamos ver se a gente faz uma coisa um pouco mais elaborada, mais segmentada, né? Porque a gente estava conversando nessa questão de você conseguir ganhar dinheiro com isso, né? A palavra é essa mesmo, ganhar dinheiro com a arte, né? Porque você vê que em pouco tempo, em muito pouco tempo, a maneira de você vender você vender a sua música ou qualquer forma de arte, né, mudou assim nos últimos 10 anos, mudou assim radicalmente, né, cara? E eu acho que até as indústrias mesmo não estão sabendo lidar, né? Você pode ver, né, cara? A indústria do cinema, a televisão tá capengando também, gravadoras todas, né? Porque não conseguiram seguir essa tendência, né, cara? Hoje é muito difícil você fazer com que as pessoas paguem, né, cara? Porque as pessoas têm de graça, né, cara? Então é difícil. Por exemplo, você faz uma live e assim, é difícil você colocar
para que eles fiquem assistindo, que aquilo é um trabalho, né, que você está desenvolvendo, e que, se você não sai daí, por exemplo, o dinheiro que a pessoa vai colocar ali não é nenhuma contribuição, né? É graças a um pagamento, né? É como se fosse um cover, né? É um cover, né? Um cover, uma entrada, você vai ter um show na... Mas até você mudar essa mentalidade na cabeça das pessoas, né? É difícil, porque a pessoa paga se ela quiser, né? Não me chamar. No Brasil, a gente tem essa dificuldade, né? Fora, pelo que eu escuto falar, né? Eu nunca fui para fora, mas como a gente vê bastante os artistas falarem, fora tem outra mentalidade, né? Eu acho que a gente, é um paradigma, né, que a gente vive aqui, de que a arte não se pode pagar, né? Que ela tem que ser gratuita. E não é, porque é um trabalho, né? Que nem eu sou compositor, por exemplo. O meu trabalho é captar isso do, né, do universo e trazer da melhor maneira que eu puder. E apresentar aquilo, né? Ou que seja dando aula, por exemplo, né? Você passou um período estudando para ter um certo tipo de conhecimento para passar ele para as pessoas, para quem quiser ter o conhecimento. Então, seria justo a gente ter essa mentalidade de pagar, né? Assim como a gente compra arroz e feijão, porque a pessoa colheu, sacou, né? Levou até o mercado para nós, aí a gente paga por todo esse trabalho do plantio, da colheita, né, de ensacar, e tá tudo prontinho para a gente trazer para casa. É a mesma coisa, é uma questão de mindset, né, vamos dizer assim, de virar essa chave e quebrar esse paradigma de que não deve pagar, né, a não ser talvez no futuro muito lá à frente, quando tudo for de graça, né. Quando a gente não precisar mais do dinheiro, aí tudo bem. Quando tiver tudo para todo mundo, aí sim. Mas a gente vive num mundo capitalista, então tem que ser pago, né? Não tem... É uma questão de mudar os pensamentos e quebrar esse paradigma aí, né? Que no Brasil a gente ainda... Eu acho que está um pouco mais enraizado, né? Thomas, eu acho que, assim, esse papo que nós estamos tendo aqui, eu acho que já é um comecinho, né? Mais pessoas falarem sobre isso. Sim. Os outros artistas independentes também, que têm música própria, ou que estão fazendo suas lives, se mobilizarem também e falar sobre isso, né? Explicar para as pessoas que curtem. Não, o povo consome cultura pra caramba. As pessoas gostam de cultura. Só que antigamente o cara ia na loja e comprava um disco, né? O cara queria ouvir uma música, pô, se não tocasse na rádio, às vezes, antigamente, é que você deve ser bem mais novo que eu, mas antigamente tinha aquele negócio de você ouvir a música na rádio e ter que apertar para gravar, né? Você tinha que gravar a musiquinha, ficar esperando tocar na rádio, porque senão você tinha que comprar o disco. Então. Agora, hoje tá fácil, né? Hoje a molecada vai... Poxa, você vai no YouTube, tem, você vai... você pode baixar as músicas e tal... E isso tudo, né, cara, você falando em arte, não é só música, né, isso que a gente está percebendo, né, não é só música, tá difícil. O que eu percebo é que o pessoal tá ganhando artistas mais famosos e tal, eles conseguem ganhar muito com show, né. Muito com show e muito com patrocínio também, né? Com patrocínio. Os patrocínios. Faz comerciais e tal, agora na pandemia também. Agora, os artistas independentes, no caso da gente e tal, a gente tem que fazer essa mobilização, né, cara? Tentar fazer com que um artista que tem X seguidores, X tal, consiga agregar um outro artista que também tem X seguidores. Aí, um tanto daqueles seguidores desse artista, pô, gostei do trabalho dele também. Ah, deixa eu dar uma olhada como que é. Né? E aí, aos pouquinhos, você vai colocando essa consciência na audiência, colocando, fala assim, aí o cara vai lá e, puxa vida, entre aspas, né? Porque, assim, ainda a pessoa ainda paga se ela quiser, né? Ela não tem obrigação de pagar e tal. O cover, tal, né? Principalmente
no virtual, né? O pessoal pode assistir e tal, tem o direito de ir lá pegar seu Facebook ou o YouTube e tal e ver a live que ela gosta. Mas também rolar essa consciência, né? De que, poxa, calma aí, eu tô consumindo um produto aí, né? Eu tô consumindo um produto aí, vamos ver aqui como é que dá para fazer. E normalmente o valor não é, esse valor não é pré-fixado, né? A pessoa pode ir lá e dar o valor que ela achar que pode e tal, né? Mas eu acho que aos pouquinhos as pessoas estão conseguindo ter essa consciência, né, Tom? Sim, sim. Eu vi alguns artistas falando isso, né? Que fez a live assim, só que fez fechada e a pessoa dava a quantia que a pessoa quisesse, né? O espectador, né? Ela não colocou taxa nenhuma, deixou em aberto. Né? Uhum. E ela falou que foi bastante interessante, porque às vezes ela pensava, ah, vou cobrar 10 e a pessoa pagava mais, né? Dava mais do que o que ela cobraria. Então, isso foi uma coisa bastante legal, né? Uma coisa bastante legal de se fazer. Né? Mas são pessoas que... O que dificultou, já te cortando, o que dificultou para a gente, eu fiz lives quase todas as semanas, né? E tem os artistas aqui da região também, a maioria fez. Tem aqui o grande Wesley aqui, que ele é guitarrista, deixa eu dar um oi pro Wesley aqui. É o Wesley, tudo jóia? O Wesley, que é guitarrista de uma banda aqui, muito conceituada, muito famosa aqui na região, que é o DK53. Eles também estão fazendo as lives ainda, assim como eu também estou fazendo, desde o começo do isolamento. E uma coisa que a gente percebeu é o seguinte, a dificuldade que a gente teve, Tom, foi que a plataforma que a gente pega para fazer a vaquinha virtual, né? Essa plataforma que todos pegam, ela tem um mínimo de contribuição. Então, isso deu uma travada, sabe? Esse mínimo de contribuição é R$25. É R$25. Então, a pessoa às vezes vê a live e vai lá para pagar o cover, né? O cover, eu acho que o interessante é igual você falou, R$10 estava lindo, né? Talvez até 5, né? Dependendo da quantidade de espectadores e tal. 5 seria lindo para quem está... Eu acho que não teria problema nenhum para quem está assistindo a live. Poxa, pô, que legal, vou pagar 5. Só que esse site, né, da vaquinha tem esse mínimo, que é R$25. Aí acaba que fica um pouco mais difícil você conseguir que as pessoas contribuam, né, que elas paguem. Né? Eu, pelo menos, eu percebi isso aí. No começo foi legal e depois foi caindo, sabe? Aí, tanto que as últimas eu nem fiz vaquinha mais. Ah, não faz mais. Deixou já no livre. Eu não sabia que tinha... Qual foi a plataforma que você fez? Eu acho que o nome é Vaquinha mesmo, Vaquinha Online. Você procura lá, é Vaquinha Online. É Vaquinha Online. Tem várias, mas essa é... O que eu vejo é essa... O layout deles é verde ainda. Vaquinha. Vaquinha.com, alguma coisa assim. Só que o problema foi esse. Então, quando a gente colocava lá para as pessoas contribuírem, né? Ou pagar, como queiram, né? Chamar. Pagar o cover. Aí era R$25, cara. R$25. Nessa época, assim, de pandemia, tá maior para as pessoas, né, cara? Por R$25 já... Opa! Já, aí eu acho que baixou um pouco daquela vontade da galera... você tá falando aqui que chama Vaquinha Virtual, com K. E aí as pessoas ficaram menos propensas a fazer a contribuição. Sim. Desse ponto, acaba atrapalhando, né? Até mesmo se como de repente uma pessoa assistindo falar, eu acho que isso para mim vale 50 e ele está disposto a pagar esse valor, né? Contribuir com esse valor, nesse caso já quebraria tudo aí. Porque, não sei, né? Não, acho que não deveria ter isso, né? Teria que ser em aberto e ficar a critério de quem tá contribuindo. Né? Eu entrei em contato com eles lá, eles explicaram mais ou menos, tal, porque as campanhas deles normalmente são para arrecadar bem mais dinheiro, né? É um negócio bem legal, até porque... essa vaquinha, eles arrecadam dinheiro desde, por exemplo, o cara precisa de uma cirurgia, tal, precisa de milhões, aí ele faz a vaquinha lá, a galera contribui e tal. Parece que eles fizeram esse formato por causa disso. Fizemos 25, chegamos
ao ponto de 25 no mínimo. Mas aí acabou que prejudicou. Pelo menos eu acho que prejudicou um pouco. Se você tem, sei lá, você faz uma live, você tem 50 pessoas simultaneamente lá na live, normalmente as lives, não sei como é que você tem essa visão, mas assim, as minhas e essas lives nossas agora que a gente está fazendo do bate-papo, né, da nossa prosa, elas dão uma média de... A live do SL300 Convida, ela dá uma média de 300 para cima, vai, que seja. Às vezes 500, a última deu, acho que deu 1.000, se não me engano, visualizações, né? Então, se você pega aí, vai, você teve 300 visualizações, você pega uma média de R$5 de cada pessoa que assistiu, dá um bom dinheiro já, né? Entendeu? Opa! Isso, né? Já dá um bom dinheiro. Uhum. Mas aí 25, o cara olha lá, o cara vai lá, pô, vou ajudar. Aí o cara olha, pô, 25, pô. Já dá uma desanimada, uma brochada, né? Uhum. Entendi. Fica mais difícil, né? Até mesmo do período que a gente tá, né? Que muitas pessoas acabaram ficando sem trabalho, né? Então, ficou mais difícil, né? Uhum. De muita gente pôr a mão no bolso. As pessoas ficam mais solidárias, né? Por causa do período, né? Da dificuldade de todo mundo, mas... Isso. Nem todo mundo tem condições, né? De doar. Né? Nem todo mundo tem. Nesse período é assim, né? Ricardo. Ô, Tom, mas mudando um pouco o rumo da prosa... Conta um pouco sobre você, cara. Como que seu envolvimento com a arte, como que começou a sua paixão pela música, como você começou a compor? Travou aqui, eu não ouvi o... Tá me ouvindo? Travou? Tô ouvindo. Travou, eu não escutei o que você falou. Mas você tá ouvindo legal agora, só entendi, né? Muda a prosa. Tô. Só ouviu, muda a prosa. Então, vamos mudar o rumo da prosa, né? Ô, Tom, não, eu queria que você falasse um pouco sobre como começou o seu envolvimento com a música, com a composição também. Como que você começou a se envolver com a música? Até chegar assim no... profissional e tal. Como começou a sua história com a música? Ah, tá. Bom, o amor, né, pela música vem desde criança. Desde pequenininho mesmo, né? Até que minha mãe fala que minha mãe é evangélica, né? Quando eu ia pra igreja, eu ficava querendo pegar os instrumentos, né? Dos músicos lá. Eu sempre tive essa paixão, né? Desde criança, eu me lembro de olhar, às vezes, ver... uma banda no palco, coisa assim, e eu ficar pensando, caramba, eu sei fazer aquilo, né? Isso rolava na minha cabeça, né? Eu pensava isso, desde criança. Aí até que aos 3 anos eu comecei a estudar um pouco de música, né? Comecei a estudar saxofone na época, mas não aprendi muita coisa, né? Comecei a ler as partituras ali um pouco e acabei deixando de mão. Depois, aos 20 anos que eu voltei a estudar mais sério. Eu sou autodidata, né? Eu estudei, peguei algumas dicas de algumas pessoas, tal, estudei com um professor ali, outro aqui, né, mas não tenho formação nenhuma. A maioria mesmo do conhecimento meu é autodidata. Eu sou bastante curioso, né, e vou atrás dos assuntos, né, eu faço isso. Começou basicamente assim, né, eu me lembro que de eu aprender a tocar violão, de eu começar a tocar o violão, eu já comprei, né, eu já tinha um caderno de música, que eu escrevia as letras, tinha letra e melodia, né? Mas não tinha harmonia ainda. Que legal. Só que eu perdi esse caderno. Tinha um caderno com um monte de música que eu já escrevia. A melodia, você já escrevia as notas já, e os tempos? Você já, pelo contato, não, que você era tem que só era... Eu tinha noção, mas eu não escrevia na partitura, não. Não fazia partitura. Era só letra, tá. Era a poesia, né? A poesia e melodia. Então eu cantava, né? As músicas. Só que não tinha harmonia. Né? Eu ainda não tocava num instrumento harmônico. Então não tinha harmonia. E aí depois disso eu fui desenvolvendo. Até que eu fiquei um tempo depois sem compor, né? E
fui só estudar. Mas uhum. esse contato com uma coisa que eu sempre gostei muito de escrever, né? De colocar as ideias, né? De falar, né? Falar o que pensa, né? Eu gosto muito de, nas minhas músicas, por exemplo, né? Que a gente chama de amor, né? Falar de amor, mas de uma forma diferente, né? Não só falar do relacionamento que não foi legal, que não deu muito certo, né? Que basicamente, sei lá, acho que uns 70% das músicas falam sobre isso, né? Também tenho músicas assim, mas o meu foco sempre foi mais falar da coisa... não por esse lado, né? Mas falar do amor de uma outra forma, né? Do amor de, mais em essência, né? Eu tento passar isso, né? Não sei se as pessoas captam isso, né? Mas eu tento passar isso. Essa é a ideia. Né? Esse foi meu primeiro contato. Aliás, o cavaquinho veio primeiro do que o violão, né? Eu fiz 2 meses de aula de cavaquinho. Um professor que foi ruim pra caramba. Professor, porque só faltava na aula, né? Eu ia pra aula e o professor não tava. Puxa! E aí eu fui... Comecei a pesquisar sozinho. Uma travadinha aí, daqui a pouco volta. Então também. Também aqui. Um deles começou a pagar. Aí eu falei, olha que legal, dá pra ganhar um dinheiro. Aí eu dei aula pra vários uhum. amigos, né, de violão. Ninguém levou muito a sério, né, porque eu... Oi? Voltou? Tá ouvindo? Tô ouvindo. Deu uma travadinha numa parte da sua fala, mas foi rápido, aí voltou. Travou. Tá ouvindo? Chique demais. Mas voltou, né? Ah, tá. E foi isso aí. E foi isso aí. Depois eu estudei um pouco... Voltou? Depois eu fui estudar um pouquinho de guitarra, né? Uhum. Estudei, acho que foi três anos que eu estudei de guitarra. E foi onde eu uhum. tive um vislumbre, assim, muito bacana. Eu tinha um preconceito enorme contra a guitarra. Preconceito, né? Da guitarra. Porque na falta de conhecimento, né? Na época eu achava que a guitarra era coisa para roqueiro, né? Mas isso há muito, muito tempo atrás, né? Não conhecia, não sabia uhum. o que ela podia fazer, né? Aí foi na aula com esse professor, né? Que é o Isídio. Cara, muito bom mesmo. Aí foi onde abriu. Falei, caramba, que bacana, né? Onde eu tive o vislumbre da guitarra. Hein? E daí foi, tá aí até hoje, né? Ah, que legal, cara, que legal. E a parte de composição é igual você falou, né? Você já começou a compor mesmo antes de se envolver com o instrumento, né? Antes, eu já tinha esse desejo de falar, né? Já compunha, já escrevia. Não sei se era bom ou não, né? Eu não tenho nenhuma das músicas dessa época, né? Porque eu acabei perdendo o caderno. E você vê, eu não sei porquê, né? Eu escondia esse lado, né? Acho que nem minha mãe acho que sabia que eu tinha esse caderno de música, eu compunha. Eu mostrei para um amigo, né? Uma vez. E depois eu não sei o que aconteceu, eu perdi o caderno. Tinha um monte de música. Um monte. Perdi. Dessa época não tem nenhuma, né? Não tenho nenhuma hoje. Não consigo lembrar. Não, mas... Ô, Tom... Você falar isso porque normalmente quando a gente compõe uma música, normalmente eu não sei você, mas quando eu faço uma música, eu já faço uma letra, alguma coisa assim, eu já faço e acho que tá ruim, sabe? Tipo, nossa, aqui tá uma porcaria, não tá bom, não, sabe? Aí nesse achando, daqui a pouco eu vou falando, calma aí, deixa eu dar uma ajeitada aqui. Mas quando você, não sei você, mas quando eu vou mostrar uma música pra alguém, a primeira vez. Ó, essa música é minha, né? Ó, ouve essa música aqui. Eu tenho a sensação que eu tô ficando pelado na frente da pessoa.
Você tá se despindo na frente da pessoa, sabe? Quando eu vou mostrar, alguém falou, ah, ouve isso aqui que eu fiz. Putz, dá uma vergonha, cara. É, eu acho que... Eu acho que todos nós passamos por isso, né? É porque a gente está se expondo, né? A gente acaba se expondo, né? Mostrando nossos pensamentos, como a gente vê a situação, né, que a gente colocou na música ali, né? A gente... eu acho que é isso aí. Você está pelado na frente da pessoa. Você está se expondo. É... Né? Você está se despindo mais ou menos por aí, né, mesmo. Cara? É muito engraçado. É estranho. Eu costumo... É uma sensação estranha. Eu relutei... Hoje eu coloco no YouTube, né? Eu gravo... Eu dou umas paradinhas às vezes, né? Mas eu costumo, às vezes, colocar... Pego um período e coloco uma música por semana, né? Eu gravo simples mesmo, né? Eu costumo gravar na praça, que é onde é um ambiente que eu gosto, né? Uhum. Aí eu gravo e... Pra apresentar, pra expor, né? Essa é a ideia. Eu relutei bastante pra começar a fazer isso, né? Eu relutei bastante. Mas aí até que eu falei, quer saber? Vamos fazer, né? Já que fez, não adianta ficar guardado, né? Então vamos mostrar. Tem que mostrar. E aí já tem mais de 2 anos que eu tô fazendo isso. Inclusive, eu gravei uma agora aqui na praça em Pinda, né, que tá pra postar. Vou postar amanhã. Tem que fazer umas edições, né? Cortar algumas coisinhas e já vou colocar. Mas eu gravo bem simples. Sento lá, coloco o celular para gravar e gravo. Bem simples. Ah, mas assim, eu acho que assim que é legal, sabe? Eu acho que a melhor maneira de você apresentar, eu acho que é assim, né? Eu não sei. Da maneira que ela saiu, né? Você apresentar ela, não sei se você faz ela com voz de violão. Como é que você faz? Mais voz e violão mesmo, quando você vai apresentar para você colocar no YouTube? Eu faço... No YouTube, voz e violão. Voz e violão ou, às vezes, cavaquinho, né? Dependendo... Eu gosto de samba também, né? Então eu tenho alguns sambas também. Ou é o cavaco ou é o violão, né? É sempre assim. Eu tenho uma, né, que eu gravei, um amigo meu do estúdio REC, que gravou pra mim, ele produziu, né? Me ajudou aí na produção. Tem uma que eu gravei. E essa aí tá. A gente gravou com tudo, aí eu fiz um clipezinho, foi eu mesmo que fiz, eu com a ajuda de alguns amigos, né? Foi nós mesmo que fizemos. Simples, né? Mas tem essa. Aliás, gravou duas, né? Só que a outra eu ainda não fiz o clipe. Ô, Tom, então eu queria explorar você já um pouquinho, já pedir pra você tocar uma canção pra gente aí, uma autoral sua. Sim, vamos. Só dando um toque, que a conexão ela não tá muito legal, sabe? Uhum. A conexão assim não tá das melhores, assim, então a qualidade sonora não vai ficar 1000%, mas eu acho que para a questão do pra questão artística é bem legal, né, cara? A gente apresentar, né? Uhum. Faz parte, né? Faz parte. Essa coisa da live a gente está se adaptando ainda, né? Sim, a internet que eu estou usando aqui não é muito... Mas, ô Tom, a internet, o que eu tenho percebido também, que eu sempre estou conversando com o pessoal aqui...
internet de ninguém é boa, cara. Nem a do. Vou te falar, cara. Esses dias eu tava vendo uma Não tem live nenhuma. do. Não tem, cara. Eu tava vendo uma live do. Como é que é o nome? Do presidente da Câmara dos Deputados. Você é alguém que tem que ter uma internet boa, é ele, né? Tava uma porcaria a imagem, cara. É, Então a gente deveria, também não né? tem tudo. Né? A imagem dele tava ruim. Falei, não, então a nossa tá boa, Pois então. é. Mas manda um som pra nós aí. Aí pronto. Dá uma fechada na janela. Aí, desculpa, fui fechar a janela lá. Então tá, eu vou fazer uma música aqui. Já tá, essa já tá no meu canal já, e eu até falo o motivo de eu compor essa música, né? Fala bastante desse lado que eu gosto, né? Desse lado mais espiritual. É, embora quando as pessoas escutam a letra, eles não vão sacar isso, né? Mas tudo bem. Depois eu posso até falar um pouquinho de por que eu fiz a música. É um funk aqui, eu vou Legal, mandar um pronto. funkzinho então para vocês aí. Me perdoe. Não era minha intenção ferir você assim. Te imploro e peço teu perdão. E por favor, não me julgues, não. O meu caráter baseado no seu fim. Não, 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 não. Não sou assim, tão cruel e imoral. Esse ser desleal não faz parte de mim. Não faz parte de mim. Não faz parte de mim. Não, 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 não. Não era minha intenção ferir você assim. E por favor, não me julgues, não. O meu caráter baseado no seu fim. Não, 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 não. Não sou assim, tão cruel e imoral. Esse ser desleal não faz parte de mim. Não faz parte de mim. Não faz parte de mim. Não, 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 não. Não sou assim, tão cruel e imoral. Esse ser desleal não faz parte de mim. Não faz parte de mim. Não faz parte de mim. Não, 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 não. É isso aí. Me perdoe. Estou. Valeu. Valeu. Yes. Conta aí como é que é a história dessa música aí. Então, hoje, né, eu tenho muito esse lado muito forte espiritual, né, comigo. Eu não tenho nenhuma religião, respeito todas, né, mas eu cheguei a um ponto que eu estudo, né, sobre esse assunto, sobre a mecânica quântica, física quântica, né, e tudo mais. Eu cheguei ao ponto de Legal. que a gente não necessita de religião, ao meu ver. O que a gente necessita é o amor para todo mundo e ponto, para todo ser vivo, né? E uma vez uma que assim eu não arranco folha de árvore, eu ensino isso para meus filhos, né? Que a gente deve respeitar, porque tudo é criação de Deus e a gente não criou, então a gente não tem o direito de tirar a vida, ao meu ver, né?
E uma vez tinha uma minhoca na cozinha da minha casa, né, em São Bernardo. Aí eu tava cozinhando, né, tava fazendo comida, né, que eu gosto de cozinhar. Tava eu e meu filho. E aí, como eu tava mexendo comida, eu não queria pegar ela na mão para tirar, né, da cozinha. Eu fui empurrando ela com o pé. E eu acabei matando ela, e sem eu nem percebi, eu joguei ela para fora, né. E aí depois eu vi que ela tava morta. Eu falei, caramba, eu matei. Mas foi sem querer, né, foi sem intenção. Aí eu sentei e comecei, né, brincar com o violão. Falei, não era a minha intenção, né, matar. E eu fiz essa música, né, Me Perdoe. Olha que legal. A maioria das minhas músicas eu busco situações assim, né, ou minha, ou de amigos, ou que eu vejo rolar no dia a dia, e eu acabo fazendo as músicas. Essa música foi por esse motivo que eu fiz, né, que eu acabei matando a minhoca sem querer. É, daí saiu a música. Olha só, Tom. Entendeu? Puxa vida. E quem ouve a letra, a pessoa que ouve a letra nunca vai imaginar que a história é essa, né? É, dá a entender, parece ali que é um lance meio de um relacionamento, né? Entre um casal, seja um homem ou uma mulher, ou duas mulheres, dois homens, né? Não dá, não. Pedindo perdão Sem a ali, né? questão do gênero, né? Parece. É, dá a entender que é isso, né? Eu gosto muito de fazer isso, né? De deixar nas entrelinhas, né? De não explicar. Que a pessoa interprete da maneira que ela quiser, que eu acho que tem que ser livre, né? Eu acho legal isso da poesia. E, porque a maneira como você vê não é a maneira como eu ou o outro vai ver. Então, fica livre. Cada um vê da maneira que ele vê. Porque É, até porque você vai explicar, às vezes você até frustra a pessoa, né? Às vezes você, por exemplo, Com certeza. eu tava vendo, ah, mas a sua história que você contou é legal, né? É uma história assim bonita, né? É uma história bonita, por mais que a pessoa tivesse uma outra visão da letra, né? Ela vai ouvir a versão sua mesmo, por que que essa letra foi feita, e ela vai achar bonita. Agora, eu tava vendo, quer ver? A história tem uma música do The Police, né? Então, tem muito sucesso, chama Every Breath You Take, naquela. Como é? Né? Aí todo mundo. Aí um dia eu vi ele Sei. explicando a música. Ele falou: Poxa, as pessoas casam com essa música, né? Tal. Só que aí ele foi explicar, ele falou, nossa, essa música ela conta a história de um cara possessivo, né? Um cara que era tinha uma obsessão pela mulher, né? Aí ele tá contando, essa música não é sobre amor, é sobre obsessão, né? Aí eu falei, putz, imagina o cara que casou com a música, né? Né? Que Não tinha ele romance fala, nenhum, né? não, ele fala assim, que ele fala assim, qualquer respiração que você der, qualquer every breath you take, né? Qualquer movimento que você fizer, eu estarei observando, né? Então, tipo, é Every move you make, every bond you break, every step you take, I'll be watching you. Ele fala que tá observando ela, todo mundo, nossa, que lindo, né? Aí falou, não, eu tô de olho em você, né? É uma coisa assim, na verdade, É, né? tu, é, sim. Aí o cara fala, puxa vida, eu casei com essa música. A música tem muito disso, né? Bastante, é bem legal esse lado, né? O compositor faz e da maneira que a pessoa recebe é outra, né? É outra visão. É outra visão. Isso é bastante legal. Eu gosto desse lance. Acho muito legal isso. É a poesia, né? Sim, é. É a poesia, né, Tom? É por isso que é legal esse lado da composição. Eu acho legal isso aí. E também o que compõe e o canto, e que canta e interpreta também a própria música, né? E me diga uma coisa, das suas composições também, você tem outros intérpretes também? Ou já interpretaram a sua música, ou você é o único intérprete das suas músicas? No momento só eu, né? Ainda não apareceu ninguém, não. Mas se aparecer, as músicas estão aí. No momento só eu. Mas deve ser bem legal, né, cara? Deve ser uma sensação legal Nunca. também, né? Você vê outra pessoa cantando uma música que você fez, né? É. Um outro artista, Sim, né? sim. Cantando uma música. É porque ele vai dar uma outra roupagem, outras sensações. E isso é legal, sim. Eu gostaria de ver, sim. Gostaria de ver.
Ah, mas é pelo seu estilo, logo mais aí um artista uma travada. Consagrado aí pode gravar, né? Também, né? Tem essa coisa, né, Tom? A gente o legal das composições, né? E uma coisa que eu volto a falar aqui também para a galera que está vendo, assistindo agora, ou que vai assistir depois também, é que assim, registre as suas músicas, né, cara? Isso é muito importante, cara. A música vai lá e registra, dá um jeito de registrar. É um patrimônio seu, né? Então, deve ser uma decepção muito grande, por exemplo, você ver alguém cantando uma música sua e dizendo que a música é dele, né? Isso acontece bastante. Então, é interessante, até porque quando você coloca as músicas no YouTube ou em qualquer mídia social, né? Quando você coloca lá, você está expondo aquela música. Então, aquilo tem uma boa chance de... A gente coloca... Eu, por exemplo, eu entendo que a gente coloca despretensiosamente, né? Você fala, pô, eu quero que as pessoas... Quanto mais gente conhecer meu trabalho, melhor, né? Mas isso pode, no futuro... Uma música sua pode explodir, render assim financeiramente, isso pode acontecer, né? Essa coisa do... Eu espero, de finalizar, né, Tom? Sim. Então é bom registrar, cara. É bom registrar as músicas. É uma coisa que... Eu não tenho registro das minhas músicas. Ainda não. Só que, pelo que eu estava me informando, quando a própria postagem no YouTube serve como uma comprovação de que a música é minha. Porque fica datado, né? Também. A primeira que você colocou aquela música primeiro. A primeira... Eu consigo comprovar, né? Porque eu fui antes de eu postar, eu fui atrás, né? Que eu fiquei, eu pensei nisso, né? Eu falei, caramba, eu tenho um monte de música. Eu começar a postar, de repente, uma agrado legal aí, alguém vai e pega a música, assim, né? Como é que eu vou comprovar que a música é minha? Então, aí eu vi que tem essa maneira também. Quando você posta a música no YouTube, já fica como comprovação que é sua. Olha que legal, eu não sabia porque disso, não. Fica datado, né? E não tem como alterar. Uhum. Então, é mais um motivo para a gente colocar, né, para você divulgar a sua música lá, então. É um outro motivo, né? Divulgar, sim. O vídeo lá, Tom, ele é como se fosse um documento, então. É um documento comprovando que a música é sua também, né? Tem essa também, eu não sabia disso, não. Sim. Ele serve como um documento, é. Serve. Uhum. Ah, ainda bem, né? Legal saber disso. É, porque antigamente, eu lembro que antigamente, eu tava gravando um CD com uma banda que eu tinha, chamava Tropa de Elite, a gente tava gravando CD. Aí o produtor falou, cara, vocês já registraram as músicas, né? Depois a gente registrou, né, na Biblioteca Nacional, né? Mas aí ele falou, faz o seguinte, ó, isso... Assim, no futuro vocês podem ter um problema, mas isso vai ser uma prova de que a música é de vocês. Vocês pegam. Aí a gente fez, inclusive. Você escreve a letra da música, se puder colocar também a partitura, tá? E aí você coloca numa carta e manda pelo correio para você mesmo e deixa uma fechadinha, né? Aí é um documento comprovando ali a data. Pelo correio, pelo e-mail também, dá para fazer. Ah, o e-mail também dá para fazer isso aí. Sim. Sim, porque, eu também já porque, sabia assim, disso. A gente... Pelo e-mail, pelo e-mail que legal, também dá para fazer. Ah, legal, cara. Eu não sabia que dava por e-mail também. Legal. Entendeu? Porque a gente normal, porque a gente não quer que aconteça, né, um plágio, alguma coisa assim, vai. Até porque quando você faz, como a gente é independente e somos artistas ainda da cena
não do mainstream, né? A gente quer ser do mainstream, né? A gente quer estourar, tal, né? Todo mundo acha, né, que quer sua música conhecida, né? O cara fala que não, não quer, mas quer, pô. Você quer que as pessoas conheçam a sua música. Aí, às vezes, você fica desenganado. É. Fala, ninguém conhece, tal, tem uns lá, tal. Mas se uma hora alguém pega uma música sua e faz aquela música virar, e você fala, poxa, essa música é minha, aí isso, né? Deve dar uma sensação terrível, né? E aí você tendo alguma coisa meio... que comprova que a música é sua, né? É, aí, pelo menos você vai ter como, sei lá, brigar num tribunal, alguma coisa assim, né? Você vai ter, por mais que não seja registrado, a Tássia tá até falando aqui que o ideal é registrar mesmo na Biblioteca Nacional e tal. Sim. Inclusive quem faz todo esse trabalho esse trabalho das minhas músicas, que eu agradeço eternamente, foi a Tássia. A Tássia fez toda essa parte burocrática aí pra mim aí. Ela que eu faço os barulhos, né? Costumo falar que eu faço os barulhos e a Tássia dá um jeito de ver. Ela vai e faz a parte chata do negócio. A parte burocrática, né? Aí das coisas. É todos nós precisamos de algumas pessoas para dar esse apoio, né? Que nem eu tenho a minha esposa que ajuda bastante nessa parte aí. Essa parte burocrática, ela ajuda muito, muito mesmo. Ah, tem que ter, né, cara? Tem que ter um apoio de alguém dando suporte aí, porque senão fica difícil, né? A gente fazer tudo sozinho fica difícil. Fica muita coisa, né? É, com certeza. Ô Tom, manda mais um som pra gente aí, Tom. Explorar mais um pouquinho aí. Então tá, já que eu falei da minha esposa, vou fazer uma que eu fiz pra ela aqui, então. Vamos falar um pouquinho de romance, né? De amor. Acender a luz aqui. Floresceu uma rosa, você e eu.
floresceu meu coração. É isso aí. É... Boa, Tom. Obrigado. Nossos Olhos é o título. Legal. Essa aí você fez para sua esposa? É, essa é uma das, né, que eu fiz. Eu fiz várias, né? Essa é uma delas. Ó. No momento que a gente... Legal. Da troca de olhares e tal, aquele lance da paquera. Contando um pouco desse momento aí. Nossa, que legal. Legal demais. E você sabe quando você faz uma música com uma mulher, né? Eu penso assim, eu acho mais legal você fazer uma música para sua esposa ou para a namorada do que uma tatuagem, né? Porque a tatuagem, quando o cara vai embora, a tatuagem vai junto. Agora, a música fica eterna, né? Você fez uma coisa eterna para sua esposa. Sim. É, com certeza. Eu acho que tem o lance ali do romance, eu acho que tem muito mais do que esse lance da tatuagem, né? Fazer uma tatuagem e tal. Eu acho porque a música tem poesia, né? A música tem poesia, a música carrega sentimento, carrega uma energia, né? Então, eu acho que ela abrange muito mais coisa aí. Né? Com certeza. Tem aqueles detalhes, né, do casal também, né? Que às vezes você coloca na música e é uma coisa... Só o casal sabe, as pessoas que muito assim, mas é uma coisa do casal, né? Isso é legal também, né? Uhum. São deles, né? E só eles sabem e quem é próximo às vezes saca também, né? Isso é bacana. Uhum. É. Isso que é legal, né? Da composição, né? Que a gente pode brincar, né? Pode fazer o que quer, né? A gente pode brincar. É bem, bem legal. Aquela famosa licença poética também, né, cara? Que às vezes você coloca alguma palavra, alguma coisa que... às vezes... eu lembro que tem uns compositores que faziam muito isso aí, né? Colocava, às vezes, uma palavra que... Que estava fora, às vezes fora de um contexto ou fora do, entre aspas, se estivesse errada, né? Às vezes a palavra seria no plural, ela vai no singular, né? O cara ouve e fala, pô, o cara errou ali, mas aquilo tem um contexto, né? Uhum. É, a licença poética, né, nos dá, nos permite, né? Aí é por isso que é legal a gente sacar qual é a visão, né? O que ele está vislumbrando ali na hora que está fazendo, né? É que nem a gente estava falando antes, né, no começo, que às vezes na nossa visão é uma coisa, né, mas quando ele está fazendo ali, né, na hora de compor e tal, que você está captando essa energia e tal, é diferente, né? É verdade. Você sabe, Tom, que esses dias eu vi um meme, né? Os caras colocaram um meme lá da uma música da Paula Fernandes, né? Aí eles colocaram assim, aí é uma música que fala assim, eu quero ser para você a lua iluminando o sol, né? Aí os caras fizeram um meme, falou, tipo, como assim a lua iluminando o sol, né? Não, mas aí eu fiquei pensando, eu falei, calma, mas isso tem um significado, né? Isso tem um significado. Aí eu fiquei, caramba, mas calma aí, ela sabe que a lua não ilumina o sol, né? Ela sabe disso, mas aí o cara, pô, a lua iluminando o sol e tal. Eu, pra mim, você vê a coisa de você interpretar, né? Eu, pra mim, eu acho que ela, não sei se foi ela escreveu, mas ela escreveu no sentido de como se a importância do amor deles fosse tão grande que a lua seria capaz de iluminar o sol, né? Sim, né? Eu também já pensei isso aí que você tá falando. A capacidade de iluminar o sol, né? Mas as pessoas já vão pro outro lado. Fizeram meme lá tudo, né? Eu quero ser para você a lua iluminando o sol, né? Aí eu fiquei pensando, falei, caramba, mas ela não vai fazer isso a troco de nada.
Falta a gente olhar por outro ângulo, né? Eu também já pensei nisso, nessa letra também, que quando eu escutei, eu também pensei a mesma coisa. Eu falei, mas a lua não ilumina o sol. Mas aí, como eu também escrevo, e às vezes a gente quer passar alguma coisa, né? A gente tem algo em mente, por que, que a gente está dizendo aquilo. Né? Pode parecer fora no momento, mas não é, né? Eu pensei a mesma coisa, isso que você falou também. Eu também já junto. Ah, eu pensei isso, ó. A importância, né? Se for analisar, eu quero ser para você como se a lua pudesse iluminar o sol, né? Como se a lua tivesse esse poder, né? O amor é tão grande que a lua é capaz de iluminar o sol. De tal importância que tem, né? E, sim. É legal, eu gosto muito de utilizar esses elementos, né? Sol, lua, mar, vento, né? Eu gosto muito desse lance nas músicas, né? Eu coloco muito isso, né? Nas músicas. Eu acho legal. É muito poético, né? Ao meu ver. Tem também aquela, né, Tom? Aquela do... Eu adoro esse assunto, cara. Tem até um programa, não sei se é no Canal Bis, que eles falam da música, né? Eles pegam uma música de sucesso, aí o cara fala como que a música foi composta. Eu vi um que foi a Paula Toller explicando o Como Eu Quero lá, né? Diz pra eu ficar muda, faz cara de mistério. E aí tem um também do Nando Reis, né, explicando a música. Como é que é a música? All Star. Segundo, né? Sol. Que o povo fala All caramba. Star. O povo fala caramba, mas tem uma parte da música que ele fala que é perto 12, que é o andar dela, e depois ele fala que não sabe o endereço, né? Esse homem já chegou na rua, como ainda não sei o seu endereço. Aí ele fala, tal, ele explica direitinho, tal, que é a história dele com a Cássia, né? Tipo, com a Cássia Eller e tal. E é engraçado, porque quando ele fala, a gente também lembra que eu, por exemplo, tem várias pessoas que eu sei onde mora, mas eu não sei o nome da rua, não sei, eu sei chegar lá, sabe? Então ele quis dizer isso. Ele não sabe, ele sabe que é no bairro das Laranjeiras e tal, mas ele não sabe o nome da rua, o número do prédio, ele não sabe. Se ele pegar o carro, ele vai chegar os detalhes, na casa dela, né? Mas ele não sabe. Ele não sabe o endereço, né? Aí a gente falou, que legal, né, cara? Que legal o cara tá explicando isso aí. Aí você vê por um outro ângulo também, né? Composição é tudo de bom, né? É muito bacana. É mais que nem nesse lance. Às vezes é mais ou menos como uma conversa ou uma explicação que está dando, e se você pegar ali, você faz uma música. Ah, mas onde que... Ah, é em tal lugar, mas eu não sei, né? Como você tá falando. Em tal lugar, mas eu não sei exatamente o endereço. É. Disso vira música. Se você conseguir colocar, né, ali numa métrica e tudo mais, né? Melodia e tudo. Vira música. Legal. Isso é bacana. Ah, isso é sensacional. Eu adoro muito. Eu gosto muito disso. A composição é uma coisa mágica, né? Sim. Bastante. Ô, Tom, manda mais um som pra gente aí, então, cara. Manda mais uma autoral sua aí. Não, vou fazer uma aqui que tá na... Essa aqui eu gravei no estúdio REC, com o Robson Isola, camarada meu baterista. Meus agradecimentos aí a ele por ter me ajudado nesse projeto. Junto de você. Acordo de manhã, põe a cara na janela, vou sentindo a vida, vendo o sol nascer. Que maravilha é viver. Estou observando um belo dia amanhecer, e tudo é tão bonito para mim e para você. É tão lindo de se ver os passarinhos que cantam e vão tecendo a canção. Raios de sol que brilham e me aquecem a afeição. O teu lindo sorriso que me conforta o coração. Junto de você me realizo. Você é que eu me inspiro. Vou pro infinito.
só nascer, que maravilha é viver. Fico observando um belo dia amanhecer, e tudo é tão bonito para mim e para você. É tão lindo de se ver os passarinhos que cantam e vão tecendo a canção. Raios de sol que brilham e me aquecem a afeição. O seu lindo sorriso que me conforta o coração. Junto de você me realizo. Junto de você é que eu me inspiro. Junto de você é o paraíso. Junto de você vou pro infinito. Aí, junto de você. Boa, Tom! Sensacional! Essa tá no meu canal. Legal, Tom, legal. É, então, ô Tom, vou aproveitar aqui para te agradecer bastante, cara. Muito obrigado mesmo por aceitar aí o convite aí da Tássia, o nosso aí. Quero dizer pra você que, cara, curti demais seu trabalho, suas músicas, muito legal mesmo. E convidar a galera toda aí pra ir nas redes sociais, né, do Lima, procurar lá o YouTube, né, cara? YouTube. E essa live, ela vai ficar na nossa página da SL300, né? Na nossa página. Não é página, né, Tom? É canal, né? Vai ficar no nosso canal lá da SL300. O Mix do Bem lá da Tássia também. Entra lá, o pessoal aí. Entra lá e se inscreve lá no canal. Se inscreve no canal do Tom também. E nas mídias sociais todas aí, né, Tom? Que é o Instagram, o Facebook. Instagram. Como é que é o seu Insta lá, Tom? O meu Insta é limaton7406. Limaton 7401. Legal. Meu filho, e vai ficar também mesmo na descrição aqui do nosso, da nossa live aqui também. Isso. A Tássia vai colocar na descrição também da live, a galera que quiser conhecer o trabalho, tá? E no mais, agradecer demais você, cara. Obrigado mesmo, sucesso pra você. Você tem um som incrível e é uma pessoa sensacional também, cara. Agradecido. Eu quero aqui agradecer a oportunidade de mostrar um pouquinho do trabalho. Tá? Desculpa os erros aí. Tá? Mas faz parte, né? Ao vivo é assim, né? Faz parte. Eu acho legal esse lance do natural. Natural mesmo. É o que eu sou, né? Espontâneo. Eu sou assim mesmo. Espontâneo, isso. Eu quero agradecer a oportunidade de mostrar, né? Agradecido mesmo, gratidão por vocês terem me convidado e dar deixar a chance de mostrar um pouquinho, né, do meu trabalho aí. E a galera que curtir, que quiser conhecer um pouco mais, é só acessar as redes sociais, ó. YouTube, Instagram e a minha página do Tom Lima. Ok? Então é isso aí. Agradecido mesmo de coração. Beleza, Tom. Brigadaço, viu? Muito obrigado. Um abraço pra você aí, cara. Fica com Deus. Pessoal, obrigado a todo mundo aí. Namastê. Namastê. Obrigado a todo mundo aí. Um abração a todos aí. Um bendi. Opa. Tchau. Aí sim. Valeu.